aí, galera psicótico, estamos aqui com o Rodrigo Taigra. E aí, Taigra, como é que foi sua preparação para essa luta de hoje, cara? Uma preparação dura. A gente teve um professor Jacaré, que deu preparação físico, o mestre Leônidas, prepara a gente muito bem. O resultado sempre a gente vê nos eventos que a gente luta. Então, você é um cara que está sempre presente no card do WFE, mas o WFE 6 você não pôde lutar porque você promoveu um evento, o Wolfman Fight. Queria que você falasse um pouquinho sobre esse evento que você promoveu lá. O Wolfman Fight, assim, foi uma experiência nova pra mim, né? Até tanto, eu não sabia o que era promover um evento de MMA. Foi muita correria mesmo. É melhor você estar em cima do ringue, levando pau, dando pau, do que promover evento. Quando eu acabei o evento, parece que tirou um peso, assim, de 100 quilos das minhas costas. Parecia que eu tinha entrado em overtraining. E aí, galera da Psicóticos, estamos aqui com o Eric Parrudo, da equipe Zé Mário Team. E aí, cara, o que, que você está achando do WFE como um evento? WFE que já está na 7ª edição, o que, que você está achando da recepção do público daqui da Bahia para esse evento? O público está aceitando bem o evento, graças a Deus. O evento está crescendo aqui na Bahia, no Brasil. E vai ser show, a estrutura nova aqui, com shows de Racionais e MV Bill aí. A gente vai ver como é que vai sair essa luta hoje. E aí, galera psicótico, estamos aqui com o Jadir Guida. Então, Jadir, queria saber como foi sua preparação para a luta de hoje, cara. Treinei muito a parte técnica com o professor Leônidas Godin, da Gracie Barra Bahia. Minha preparação física foi feita pela minha personal, Samantha Guida. E o treinamento funcional com o Jacaré. A gente fez um treinamento muito intenso. Estudou um pouquinho o atleta, né, pra saber, ele é um bom fisicamente, falando, vindo muito da área do boxe, mas a gente já tem já uma estratégia já feita pra luta já. Certo. Você pretende lutar mais em pé ou no chão? Você fica mais confortável em pé ou no chão? Eu fico mais confortável no chão, eu vim do jiu-jitsu, né, minha raiz, tô aprendendo ainda, muito ainda no chão, e tô começando a aprender a parte de cima, né. Mas a luta já começa em pé, a gente tem que ter uma certa experiência, né? Mas o meu carro-chefe é o jiu-jitsu, não tem pra onde correr. Thank you.
público o que está em disputa nessa noite. Uma salva de palmas para o cinturão até 93 quilos. O objeto de desejo desta noite. E trazendo toda a sua...
derrubarem e conseguirem bater no chão. Eu não vou me tentar puxar pra cá, depois que não é a minha. A minha é o boxe, eu acredito muito nas minhas mãos. E eu tô lá pra nocautear e em busca do que eu sempre é o nocaute. Você é o boxe da estratégia. Na verdade, todo mundo tá esperando o vencedor em pintar em pelagem de Brock Lesnar. O que você acha dessa luta? O que você acha do favorito? É uma luta realmente bastante dura aí, ó. Os dois são excelentes aí, né? Com certeza o Brock Lesnar assusta a todos. Mas eu vou ficar preparado, com certeza. Eu acho que na época eu vou evoluir cada vez mais e aprendendo muito. E tenho certeza que eu vou ter condições de fazer esse cinturão aqui no Brasil, mais um cinturão no Brasil. Já temos dois aí, eu espero que eu seja o próximo a trazer mais um cinturão aqui no Brasil e pra Bahia, né? Esperamos isso, gostei muito de você. E mano, você sempre saiu daqui. É isso aí, galera, psicóticos. Esse foi o WFS7, realizado aqui no Etimaio do Salvador. Espero que vocês tenham gostado da nossa cobertura. Muito obrigado, valeu, galera!